Há uma vertente no mercado dos videojogos cíclica, em que os estúdios e editoras recuperam alguns dos clássicos dos seus catálogos. Há uma grande aceitação dos fãs, que relembram com nostalgia alguns dos momentos a jogar com amigos ou família, e por isso há cada vez mais versões remastered, remakes e sequelas de jogos que muitos nem sequer ouviram falar dos originais. Bubble Bobble 4 Friends é uma mistura de todas as situações citadas. É simultaneamente um remastered do primeiro jogo, que está incluído neste pacote, mas é uma sequela dos títulos originais. Na verdade, é o quarto da série principal. Mas para os jovens que não a conhecem, fica aqui um pequeno apanhado. O Bubble Bobble original, produzido pela Taito em 1986, lançado não só nas máquinas arcade, como nos computadores e consolas domésticas, no Spectrum, PC, Amiga e todos, pertence a um género de jogos de plataformas contidos num único cenário. O objetivo é eliminar todos os inimigos do nível para passar ao próximo. Sabiam que o primeiro jogo de Mario fora de Donkey Kong foi Mario Bros., que introduziu o género em 1983, mas houve muitos outros títulos que fizeram furor, desde Snow Brothers, o Tumble Bob, Roadland, apenas para referir alguns dos meus favoritos. Mas a Taito tinha uma história por trás destes simpáticos dragões que matavam os inimigos com bolhas de sabão disparadas da sua boca, e a sua sequela, Rainbow Islands, apresentava as personagens nas suas formas humanas. O jogo em si nada tinha a ver, era um jogo de plataformas de progressão vertical com diferentes mundos temáticos e bosses para derrotar, e era tão bom como o original. Talvez o menos conhecido seja o terceiro capítulo da série chamado Parasol Stars, que manteve as formas humanas de Bubby e Bobby, mas voltou a apresentar uma jogabilidade semelhante ao primeiro jogo, eliminar inimigos, quadro a quadro, desta feita com chapéus de chuva. Mas há também outros jogos da série, que no fundo são versões praticamente desconhecidas, que foram sendo lançadas, tais como Bubble Symphony, Bubble Memories e outros, para além do conhecidíssimo série spin-off, Puzzle Bubble. E eis que neste contexto, quase 30 anos depois de Parasol Stars ter sido lançado em 1991, que a série recebe uma nova sequela oficial, desta vez um exclusivo para a Switch. Bubble Bobble 4 Friends indica simultaneamente que é o quarto jogo da série, como diz também que é para jogar com amigos, ou melhor, 4 em simultâneo, e esta é a grande novidade da série. Ainda assim, as vidas são partilhadas em toda a equipa, o que obriga a todos a darem o máximo. Não tive a oportunidade de jogar a 4, mas calculo que seja caótico, com tantas bolhas espalhadas no mapa, se o 2 já era. O melhor do formato cooperativo deste jogo é que um jogador pode saltar nas bolhas do outro, em vez de tentar trepar pelas suas, usando assim algumas estratégias cooperativas para ultrapassar os níveis. O quarto jogo introduz assim as personagens novamente em forma de dragão, acompanhadas de mais duas, Pab e Peb. Desenhado para cativar a nova geração de jogadores, contem com um jogo bem colorido e vibrante, com uma perspectiva 2D, mas assente em cenários 3D. Nota-se uma grande diferença na física das bolhas, bem mais apurada, que empurram o personagem e custam mais a arrebentar, tornando-se ainda mais divertidas de brincar com elas. E o próprio cenário conta elementos de gravidade que fazem as bolhas deslocar-se em diferentes direções, salientado pelos puzzles. Mas há aspectos do jogo que não funcionam tão bem como o jogo original. Para começar, a sua longevidade. O jogo original que podem experimentar nesta versão contém 100 níveis que, não sendo dificuldade gradual, contém alguns níveis bem hardcore no seu próprio design, alguns estupidamente difíceis de passar a solo. E a Inning Games, o estúdio responsável pela recuperação deste jogo e outros clássicos, não decidiu arriscar e apresentar apenas 50 níveis, muito fáceis de passar. Há 50 outros níveis, mas no fundo é a repetição dos mesmos, adicionando inimigos mais rápidos e difíceis. O problema da dificuldade é que no primeiro jogo a disposição das plataformas atuavam como um puzzle, muitos apenas acessíveis com as bolhas, tornando o próprio cenário um verdadeiro inimigo, e se demorassem muito a eliminar os inimigos, aparecia uma baleia velha para perseguir o jogador. E essa pressão não existe no novo título, bem pelo contrário, além do tempo infinito para acabar o cenário, podem continuar sempre no mesmo nível com créditos infinitos. E como se isso não bastasse, quando morrem várias vezes podem ativar o modo invulnerável. Por isso, é impossível não chegar ao fim do jogo num par de horas. Mesmo que os bosses, a cada 10 níveis, requeram alguma estratégia e reflexos para serem superados. Ao longo dos níveis, podem também procurar as habituais letras que formam a palavra Extend para desbloquear novos itens. Outro aspecto que tornou o primeiro jogo único diz respeito aos power-ups. O sapatinho que dava velocidade adicional, aos elixires que permitiam disparar bolhas muito rápidas ou com maior alcance, entre outros memoráveis, como o chapéu de chuva que servia de atalho a níveis avançados. Ou seja, os jogadores teriam de jogar com todos esses elementos na sua estratégia para superar os níveis, até ao boss final, no cenário número 100. Esses power-ups funcionam agora como habilidades que podem ser equipadas no início de cada jornada. Só podem ter um ativo de cada vez e cada um tem um limite de utilizações por nível. No jogo original mantinham esses power-ups acumulados na personagem até morrerem, portanto, o sistema está longe de ser bom.
Há, no entanto, algumas ideias interessantes, como as bolhas que explodem ao fim de 10 segundos com tudo em redor, ou um dash para passarem pelos inimigos sem morrerem. No entanto, preferia o sistema do primeiro jogo, bem mais tático e estratégico. Bubble Bobble for Friends é um jogo que mantém a diversão do jogo original, mas não o desafio, e isso é mais importante. É lindíssimo, mas penso que houve pouca ambição do estúdio para construir níveis mais elaborados e inimigos mais imaginativos. A inclusão do primeiro jogo adiciona-lhe muito valor, mas seria ainda melhor se o estúdio adaptasse os cenários do original ao novo design. Seria sem dúvida mais valor acrescentado. De resto, é com saudade que se joga esta nova proposta, transformada num party game para 4 jogadores, mas que se arruma rapidamente passado um par de horas.